você, em forma de samba, mandou lhe dizer. Não outro argumento, mal nesse momento, me faz penetrar por toda a nossa amizade, esclarecendo a verdade sem medo de agir. Nossa amizade, esclarecendo a verdade sem medo de agir. Em nossa intimidade você vai me ouvir. Foi bem cedo na vida que eu procurei. Carol parece que não ficou tão confiante com a sua apresentação. As trinca também não. Qual vai ser a decisão dos jurados? Carol, esquecer a letra a essa altura não é um bom negócio. Você não continua com a gente, Carol. Obrigada. Oh, pequena. Princesa. O Guema, um passo à frente, por favor. Os atos que ficaram um passo atrás. Parabéns, continuo na competição. Obrigada. Obrigada. Hugo. Sim. A competição tá ficando cada vez mais acirrada. Sim. Você não continua com a gente, tá, Hugo? Tá, muito obrigado, gente. Obrigada. Ah, que bom. Gostou desse vídeo? Então se inscreve no canal e siga a gente em todas as redes sociais para não perder nada do X Factor Brasil.